difícil por conta da poluição. Desde 94, R$ 1,5 bilhão de reais já foram gastos em projetos de limpeza com obras de saneamento, mas a qualidade da água só piorou. O cenário é ainda mais preocupante para quem vive da pesca na região. A comunidade de pescadores é uma das que mais sofrem com a poluição. Quem tira o sustento da Bahia há 20 anos conhece a diferença. Às vezes a gente não tem peixe nenhum. Como tu pode ver, o peixe é pequeno. Grande ou pequeno, assim a água, o peixe da Baía de Guanabara também é contaminado. Toda essa água da Bahia está contaminada com esgotos, com coliformes, com esgotos sanitários, e os peixes são contaminados. A população, ao utilizar esses peixes, a poluição e a contaminação se espalha também para a população. 60 anos atrás, o carioca começou a conviver com o aumento da poluição na Bahia. Conta este especialista, que acabou de escrever um livro sobre o assunto. Grande problema iria ocorrer na década de 50, por aí, com a industrialização, com o crescimento maior da população, crescimento de esgotos domésticos lançados. A cidade cresceu. As estações de tratamento de esgoto cresceram numa velocidade infinitamente inferior. A situação se agravou. O programa de despoluição da Baía de Guanabara foi lançado na década de 90. Seria um conjunto de obras de saneamento, drenagem e mapeamento digital. Pouco adiantou. Desde que o programa de despoluição da Baía de Guanabara foi assinado em 1994, foram gastos aproximadamente R$ 1,5 bilhão de reais. Os recursos vieram do Banco Interamericano do Desenvolvimento, do Banco Japonês e do governo do Estado do Rio. Só que hoje, a Bahia está ainda mais poluída do que há 13 anos. À frente da Secretaria do Ambiente, Carlos Mink, ambientalista que há anos luta pela despoluição da Bahia. Segundo o secretário, nos próximos 4 anos vão ser finalizadas 4 estações de tratamento com redes de esgoto e recuperados rios da Baixada Fluminense que desembocam na Bahia. Nós pegamos apenas 15% de esgoto tratado agora em 2007. Queremos levar até o fim do governo em 2010 50% de todo o esgoto tratado. É o início de um longo processo. Só assim, jovens como Pablo, nascidos e criados à beira da Bahia, terão um horizonte um pouco menos sombrio. Aqui conosco o comentarista de sustentabilidade do Jornal das 10, Sérgio Besserman. Boa noite, Besserman. O Brasil é o campeão mundial de água doce, a gente gosta de ostentar essa abundância, mas não sabe cuidar desse patrimônio escasso e cada vez mais raro, que é a água doce superficial. Como é que a gente chegou nesse ponto? A consciência ambiental é relativamente recente. Você vê que as mobilizações populares que levaram aos programas da Baía de Guanabara, especialmente do Tietê, são da década de 90. E o Brasil, de 40 para cá, passou por uma das urbanizações mais intensas de toda a história da humanidade. Ao fazê-lo com descaso, sem atentar, nós acabamos estragando uma baía, um rio, e o dinheiro para recuperar é muito maior do que o dinheiro que seria necessário para ter planejado, para evitar essa tragédia que hoje vemos. Né? Ilustrando o descaso, há mais de 10 anos eu acompanhei como repórter a inauguração de uma estação de tratamento de esgoto dentro do projeto de despoluição da Bahia, no município de São Gonçalo. Conseguiram cortar faixa, descerrar placa, bandinha de música. A estação inaugurada só não tinha a ligação com a rede. Faltava esgoto. Faltava esgoto. É. Quer dizer, o que falta efetivamente para a gente fazer bom uso desses recursos e transformar projeto em realidade? Há um déficit de eficiência na execução dos projetos e de governança na formulação e na execução. Em São Paulo foi menor. A partir de certo momento, em meados da década de 90, o programa do Tietê passa a contar com muita participação de empresas, de organizações da sociedade civil, a ser monitorada, a gente viu as crianças das escolas, isso é fundamental, a população cobrar e acompanhar. E na Bahia, do programa aqui da Baía de Guanabara, realmente houve falta de eficiência, houve desperdício de dinheiro, casos como esse que você contou em larga escala, e por isso os resultados foram piores. São Paulo também não cumpriu a meta, mas se aproximou, pretendia chegar a 85%, chegou a 60% e tanto, e agora, dentro em pouco, do esgoto de cano, se continuar executando, poderá equacionar bem a questão do saneamento. E o Rio vai correr atrás, como a gente viu o secretário falando, a meta é ambiciosa. É fundamental eficiência, governança, mas também é fundamental que haja transparência e a população mobilizada para usar as informações e cobrar
a execução dentro das metas estabelecidas. A pergunta vem lá de São Paulo, do Tietê, Mônica. É do Tietê, sim, André, mas eu queria comentar com o Sérgio um outro problema grave aqui de São Paulo, que é a ocupação desordenada, a invasão de áreas de manancial e de áreas de represa. Todas as autoridades e todos os especialistas têm uma ideia consensual sobre isso. Essas populações que moram nessas regiões sujando água ou tirando água de manancial têm de sair dessa região. Ela não, é incompatível que elas vivam nessas regiões onde há fonte de água para a cidade de São Paulo. Agora, tirar milhares e milhares e milhares de famílias é um problema político que nenhum governante enfrenta. O que fazer nesse caso? Uma mudança de mentalidade da sociedade em geral, dos governantes, refletindo a demanda da sociedade por um ativo fundamental. Ali a natureza nos presta serviços indispensáveis que afetam a população, uma população de milhões e milhões de pessoas. Os mananciais têm que ser preservados, as matas ciliares. Então o investimento necessário para equacionar o remanejamento adequado dessas populações, é um investimento de altíssima taxa de retorno e ele tem que ser feito. Sérgio Bessimo, muito obrigado, uma boa noite. Boa noite, André.